Olá pessoal, vamos para a aula 448, que é campo magnético e linhas de indução. Bom, vamos à aula então 448. Nós temos um ímã aqui, que é aquele óxido de ferro, com aquele poder, né, de atrair ferro e também, né, de atrair e repelir outros ímãs. Nós vamos pegar uma bússola. E essa bússola, vou pegar aqui e vou colocar essa bússola. Lembra que bússola é uma agulha que pode girar livremente. Vamos colocar próximo desse ímã. Nós vamos imaginar que esse ímã ele tem um campo magnético tão forte, tão mais intenso, que eu posso desprezar o campo magnético terrestre. Então, se não tivesse esse ímã, essa bússola estaria orientada com o campo magnético terrestre. O magnético terrestre é fraco, tá? Ele é relativamente fraco. Tem que ver na questão se ele pode ser ou não desprezado. Aqui eu vou desprezar o campo magnético terrestre frente ao campo magnético do ímã. Aliás, a gente está falando de campo. O que é campo? Campo é uma região de possibilidade de força. No caso aqui, um campo magnético. Então, possibilidade de força magnética. Nós já vimos campo gravitacional e já vimos campo elétrico. Então, nós estamos vendo mais um campo chamado campo magnético, que é a possibilidade de força magnética. Se essa bússola estiver dentro do campo desse ímã, o que vai acontecer? Ela pode girar livremente ao redor daquele ponto. Então, ela pode girar. O polo norte vai repelir o norte da bússola. O norte desse ímã repele o norte da bússola. E o polo sul é atraído. Notem que nós temos aqui o quê? Um torque, um momento da força magnética. Esse momento da força magnética é um momento, inclusive, não sei se tu lembra lá da estática, é um momento chamado num binário, quando eu faço forças de mesmo módulo e sentidos tais que os momentos se somam. Essa bússola, então, ela vai fazer o quê? Pela força magnética que o ímã fez, vai fazer essa bússola girar. E essa bússola que estava naquela posição antiga ficará nessa nova posição, o sul para cá e o norte para cá. Bom, então a bússola, ela se mexeu, ela girou e se orientou por causa do campo magnético desse ímã. A gente estipula que o vetor campo magnético, o vetor campo magnético, porque todo campo é vetorial. E aqui, ó, o símbolo de campo magnético é um B. Esse vetor, essa flecha, ela terá sempre a mesma direção que uma bússola ficou quando colocada naquele local. E o sentido é sempre de maneira em que o norte da bússola é a ponta da flecha e o sul é a base da flecha. Então, o vetor campo magnético, porque existe campo magnético. Se não existisse, a bússola não girava. E esse vetor campo magnético, ele tem, então, a direção e o sentido, a direção que a bússola fica, norte-sul, e o sentido é a ponta da flecha é o norte da bússola. Então, aí está o vetor campo magnético. Então, não só existe campo, mas eu sei vetorialmente para onde ele aponta. A gente pode construir agora não só um ponto, mas vários pontos ao redor desse ímã. Então eu vou distribuindo bússolas em vários locais e vejo como é que essas bússolas se orientam. E eu consigo então ver que aqui o campo magnético aponta para cá, aqui o campo magnético aponta para cá, aqui ele aponta para cá, sempre sabendo então o que? A direção e o sentido de como se orienta a bússola. Ah, então, para saber como é a direção e o sentido do campo magnético, põe uma bússola naquele local. Para onde ela se orientar é a direção e o sentido do vetor. Mas a gente pode ir mais longe. A gente pode saber não só no lugar, mas em vários locais, né,
construindo as chamadas linhas de indução. Vocês lembram lá no campo elétrico que as linhas de campo elétrico, também chamadas de linhas de força, elas saíam da carga positiva e entravam na negativa? Aquilo era uma convenção. Pois bem, aqui nós também temos uma convenção. Que convenção é essa? Olha aqui, eu vou desenhar linhas saindo do polo norte do ímã. Essas linhas saem do polo norte do ímã e elas entram no polo sul desse ímã. Então, elas vão entrar no polo sul do ímã. Quantas linhas eu desejar, tá? Inclusive, eu posso desenhar uma linha que sai do polo norte, olha lá, e entra no polo sul. A mesma linha que saiu do norte entrará no sul. Essas linhas são chamadas linhas de indução. O que essas linhas de indução elas me dizem? Elas me dizem que existe campo magnético. Mas não só isso. Vocês lembram que lá nas linhas de força de campo elétrico nós tínhamos umas propriedades? Olha como as propriedades aqui são exatamente as mesmas. Como é que são? Lá em campo elétrico, quanto maior era a concentração de linhas, mais intenso era o campo. Aqui também funciona. Olha aqui, tá vendo que aqui eu tenho uma concentração muito mais linhas do que aqui? Então, por isso que aqui eu desenho um vetor campo, olha ali, ó, uma flecha maior, e aqui eu desenho uma flechinha bem pequenininha. Porque aqui o campo é intenso, e é muito intenso, e aqui pouco intenso. Aqui também eu tenho que desenhar uma flecha grande. Por que eu tenho que desenhar uma flecha grande? Porque o campo é mais intenso. Onde que ele é mais intenso? Justamente nos polos dos ímãs. Tá? Na parte do meio o campo é bem fraquinho. A bússola se orienta, mas ela até vai demorar mais. Aqui eu coloco e pá, a bússola já se orienta. Por quê? Porque aqui é muito intenso o campo magnético. Então, quanto maior a concentração de linhas de indução, mais intensidade tem o campo magnético. Outra propriedade. Quem sabe a direção da linha sabe como será o vetor indução magnética. Por quê? O vetor indução magnética, o vetor campo magnético, será sempre tangente à linha. Por exemplo, aqui, ó, tá vendo, ó, aqui nesse local, a linha é curva. Então, o vetor, olha ali, o vetor campo magnético, ele é uma diagonal. Eu faço uma tangente ali à linha e aí eu saberei como é que a bússola se orienta. Ó, norte na direção da ponta da flecha, sul na direção da base da flecha. E assim tu pode pegar qualquer outro lugar. Eu posso pegar aqui, posso pegar aqui. Sempre tangente à linha é o vetor indução magnética, tá? Agora, o interessante é que, viu que eu disse que todas as infinitas posições que as bússolas poderiam ser colocadas me dá a construção das linhas de campo. Mas eu pergunto, é necessário colocar a bússola para a existência do campo? A resposta é não. Eu não preciso colocar bússola, nem um prego, nem nada, porque o campo magnético ele existe por causa desse ímã. Se eu colocar num local que tem campo uma bússola ou um pedaço de prego, alguma coisa, bom, aí vai sofrer, além de ter campo, haverá força magnética. Mas não vamos esquecer que campo é a possibilidade de ter força. Basta um ímã, esse único ímã já tem ao redor dele algo invisível aos nossos olhos, que é o campo magnético. Tá? Basta um ímã para ter campo. Agora, para ter força, eu tenho que ter dois entes físicos. Por exemplo, aqui, dois ímãs. O ímã mais o ímã da bússola. Tá bom? Então, essas linhas de campo, chamadas linhas de indução ou linhas de campo magnético, elas servem para me dizer a intensidade para onde é que aponta o campo. E quem sabe para onde aponta o campo, sabe como é que uma bússola vai se orientar. Para finalizar, o seguinte, se eu te falar que em um determinado local, o vetor campo magnético tem aquela direção e aquele sentido. Está ali, nesse local, nesse ponto, está ali. Para que serve isso? Vamos entender para que serve. Serve para dizer o seguinte, se naquele local eu colocar uma bússola ali,
Essa bússola ela vai girar e vai se orientar na mesma direção e com o seu polo norte coincidindo com a ponta da flecha. Então, quem sabe a direção de um vetor campo magnético sabe como a bússola se orienta naquele local, tá bom? Então está aí, essa aula é bem importante, nós vamos usar muito a partir de agora essas linhas de campo magnético. Espero que vocês tenham gostado. Até nossa próxima aula. Aquele abraço.